até quanto tempo uma criança, um adolescente pode carregar um trauma acontecido na sua infância ou mesmo na sua adolescência, sem ficar aprisionada por essa condição, por esse trauma acontecido? Está começando agora mais um programa Saia da Fogueira com Joana Dark Sakai. Olá, que bom estarmos juntos outra vez. Como vocês se lembram, no programa do dia 19 de março, eu abordei uma pergunta sobre abuso sexual. Na ocasião, a pergunta era muito genérica, não trazia detalhes, e eu respondi em cima de conjecturas. Está aí o link onde vocês podem de novo acessar esse programa. No momento de agora, a pessoa voltou a fazer contato. Ela diz que foi aos 13 anos, por volta disso, e que hoje tem 65 anos. Apenas isso. Então, o que eu volto a dizer? Quando algo acontece que causa na pessoa um impacto emocional dantesco, a pessoa, de um modo geral, tende a ficar aprisionada, mas não necessariamente se essa pessoa toma alguma providência em termos emocionais, como, por exemplo, buscar psicoterapia. Neste caso, só o fato de haver todo esse mistério em torno dessa pessoa que nos enviou, há aí, segundo o meu ponto de vista, segundo apenas os dados que eu sei até agora, que foram compartilhados com vocês, uma culpa que aprisionou, que encoraçou, que deixou essa pessoa tão petrificada nessa condição, que fez com que ela não procurasse ajuda, que fez com que ela não denunciasse. Eu estou entendendo dessa forma. Então eu sugiro que vocês voltem lá no programa do dia 19, no link que está sendo mostrado na tela, e vejam a resposta que eu dei lá e agora aquilo que eu corroboro nesse programa. Você precisa fazer psicoterapia, para que o psicólogo ou a psicóloga, enfim, o profissional que vai lhe atender, possa ajudá-la, a conhecer, a entender os seus conteúdos internos, para que você se dê a chance de sair desse aprisionamento. Veja, 52 anos já se passaram e ainda assim você está submetida a essa condição tão ferozmente destruidora na sua condição de ser uma pessoa e sobretudo de ser uma mulher. Então procure terapia, que isso vai lhe ajudar muito nesse momento, porque naquela ocasião a denúncia eu entendi que não foi feita, mas você ficou com este segredo aí dentro de você, que já está over, já está passando do limite dentro do seu espaço interno. Psicoterapia ajuda muito, porque através da psicoterapia o indivíduo entra em contato, através de ações, através de palavras, através da exposição de pensamentos, com o seu movimento inconsciente. E essa condição lhe liberta, uma vez que ela venha a ser devidamente trabalhada. Obrigada pelo seu retorno e tomara que eu tenha conseguido lhe ajudar mais uma vez. Um beijo a todos e até o próximo programa. Não se esqueça de assinar o nosso canal, tá? Dê lá o seu like, libere o sininho para que você seja avisada que toda semana vai ter conteúdo inédito para a gente refletir juntos. Muito obrigada, até lá!